Bem-vindo, Ethan. Aí está ele. Consigo fazer todo tipo de modificação em armas, por um pequeno valor, claro. Até a próxima. Começar! Estava mesmo pensando em formas de passar o tempo. E comprar eu vou. Apenas me ignore. Acredito que tenha sido gato. Começar! Escolha uma habilidade. Thank you.
estava mesmo pensando em formas de passar o tempo. Volte sempre. Fique à vontade para examinar as mercadorias. Sua moeda. Um momento, por favor. Acredito que tenha... Thank you.
ele. Concluído! Novo recorde! Caralho, o maluco é brabo. Porra!